Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no Diário Planinalta e hoje videozinho aí de unboxing com análise dos decks de Warhammer 40K. Eu vou começar pelo deck de Necron do Xrex. The Silent King, o Rei Silencioso, é, tô fazendo esse unboxing, essa análise junto com o pessoal aqui da twitch.tv barra diário Planalta. então se você quiser assistir conteúdos aí que a gente grava sempre lá ao vivo e poder interagir comigo, é, é, participar da gravação dos conteúdos, é, segue a gente lá na twitch.tv barra diário e participe, né? É, lembrando que eu só tô podendo realizar esse tipo de, de conteúdo para vocês por conta da nossa parceria com a Epic Game, né? mais nova parceira do canal, uma loja aqui de São Paulo, especializada em card games. Tem uma comunidade de Yu-Gi-Oh!, de Pokémon e agora de Magic muito grande, né? Novos produtores de conteúdo fazendo parte aí do time. Então, se você quiser algum desses decks, né, de Warhammer, dá um pulinho, dá uma olhada lá no site da epicgame.com.br. Os preços de, de selado deles são muito bons. E se vocês quiserem comprar cartas avulsas, ainda tem uma moral que eu vou te dar, tá? Você pode utilizar o cupom alta para garantir 5% de desconto, beleza? É, tem muita gente também que usa aí é, a Liga Magic para fazer as compras, né? Ah, recentemente um, um, um amigo aí, é, seguidor, apoiador do canal, fez uma compra na, na Liga Magic é, na, na Epic pela Liga Magic para ganhar os cupons de sorteio da Liga Magic. Mas não colocou o cupom da Epic. Gente, você pode cê pode combar os cupons, tá? Não esqueçam, vocês podem comprar pela Liga Magic na Epic e botar o cupom Planinalta pra dobrar o valor da compra na, na, na Liga Magic e ganhar mais cupons pro sorteio. Mas vocês também podem colocar o código de desconto de 5% também na Epic. Então, não demole, beleza? Vamos lá, ó eu tô é, é, eu tô aqui com esse deck a primeira coisa que eu queria falar que eu queria é, salientar é que eles não vieram com a embalagem que eles estão trazendo ultimamente tá me parece eu não sei porquê, que eles fizeram algo meio que voltado para as embalagens antigas do Magic, que são aquelas com a cola. Normalmente nos últimos produtos de médico tá vindo com aquele lacrezinho que a gente abre e que é bem fácil de abrir, né? De puxar e abrir. E, e, e esse aqui é ó, ó, veio com a cola, então fica bem difícil da gente abrir aqui. Isso aqui eu achei é uma coisa ruim, um retrocesso, né? Por parte da Wizard na questão de embalagem. Não sei o motivo, honestamente, é, não dá para dizer porque que eles fizeram isso, mas. Fica aí esse meu ponto negativo deles não terem trazido a embalagem de fácil abertura. Esse deck aqui é o Necron, é o um deck mono black. O nosso, o, nosso comanda, o nosso comandante é uma criatura lendária artefra, artefato, tá? É, tem uns marcadores que dá pra destacar aqui, tá vendo? dos marcadores foios e tudo mais. Aqui não dá para destacar. Outra coisa que eu sempre tô reclamando de não poder destacar a cartinha principal, né? O comandante, ó. O, o deck tá vindo aqui dentro dessa caixinha, tá vendo? Isso aqui eu achei bem bonitinho, essa embalagenzinha, bem diferente. Vem aqui com marcador de vida. É, sempre mostro isso aqui e falo pra vocês que é algo meio que... é, é... Pra quem já joga Magic há um tempo, isso aqui não, não é muito relevante. Mas pra galera que tá começando agora, talvez que não tenha muito material de Magic que possa ser algo legal. Tem aqui o nosso... Papelzinho, olha que bonitinho, veio, veio, veio bem, normalmente esse papel vem bem, né, é, é, esquisito, esse aqui veio bem, bem bonitinho, falando aí sobre o deck, né, como jogar com o deck, play in the deck, uh, falando sobre o comandante principal, falando sobre o comandante secundário, todos esses decks de Warhammer vem com um comandante principal e um secundário, e aqui atrás contando a história, né, dos personagens. Lembrando que essa coleção é uma coleção baseada no, na franquia de Warhammer, que é uma franquia que tem uma longa história, né? Uma história de longa data, então tudo isso é, é, foi uma adaptação, né? Foi baseado aí para deixar esses decks o mais, uh, mais próximos possível da história de Warhammer, assim como a Wizards faz com a Lore do Magic, isso aqui talvez seja um ponto positivo, né? Já que eu falei um ponto negativo da embalagem, o ponto positivo para mim talvez seja essa caixinha aqui, porque a Wizards ultimamente tem trazido essas caixas né horizontais, é, que eu gosto bastante. Eu sempre falo, é, não é o melhor tipo de deck box possível, é porque ela é uma deck box de papelão, uma deck box frágil. Se você for carregar ela na sua mochila, você provavelmente vai estragar la rápido. Mas quando você deixa em casa, joga só de vez em quando, não mexe muito, tá vendo? Ó, isso aqui é do ano passado, Forgotten Realms, é do, do ano passado, meu deck de Sephiroth está aqui. Jogo bastante com ele, né, mas ele tá aqui, bem bonitinho a caixinha, se você for uma pessoa cuidadosa, você consegue, é... Manter sua caixa por bastante tempo aí. É, é. Bem. Como é que fala? Bem conservada. Essa aqui a gente vê que ela veio meio. Meio torta, né? Ela tá meio. Meio cagadinha, tá vendo? Mas. É, ela é boa porque ela cabe perfeitamente seu deck aqui com as fichas e shieldado, tá vendo? Aqui, obviamente, a gente tá com o. O, o deck sem o shield ainda. Mas, por exemplo, vou usar de exemplo a minha de que tá aqui. E pegar aqui essas. 99 cartas e colocar aqui dentro, tá vendo? As 99 cartas com o shield e ainda sobra um espacinho para os tokens, que normalmente vem os tokenzinhos é, nos decks de commander pré-montado, tá? Então aí, ó, perfeito, tá vendo? Pra você guardar o seu deck Necron. Vem aí, ó, olha que bonitinho o detalhezinho aqui, olha tipo um, um, um caixão, sei lá que pô essa. E vem aqui, o um boneco feio. Desculpa aí se você é fã do Necron. Não sei é, você é fã do. Sei lá como é que eu falo o nome dessa porra. É, desculpa se você é fã dele, mas ele é feio. Feio pra caralho. É isso, feio pra caralho. E tá aqui, ó. a caixinha. E, e essa caixinha, eu acho que ela é um pouco mais fácil também de pegar as cartas do que a caixinha horizontal, tá? Olha só, a horizontal você tem que. Cara, você tem que virá-la bastante. Essa, essa vertical aqui, que é a maior. Pra cima do que pro lado, você basta, ó, virar um pouquinho aqui, ó lá, você já consegue tirar o deck, tá vendo? Pronto, é isso. Então, tá aí a caixinha, vamos dar uma olhadinha agora no nosso deck. da não não, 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 Nosso deck, vamos lá. Uh... Abrindo aqui, todos eles vêm com essa mesma embalagem, sempre de plástico, né? Deixa, uma coisa que eu tô curioso para ver aqui é se eles estão vindo também com o, o comandante de plástico. Deixa eu ver se, tá, se tem aqui, tem aqui. Isso é muito legal, tá, rapaziada? Isso é uma das coisas mais legais que que, que, que eu vejo assim, a a Wizards fazendo nos últimos tempos. Deixa eu só dar uma configurada aqui na no, no nosso glorioso nosso glorioso foco. Falando igual o, o, o Faustão, né? Glorioso foco. Ó, ó, ó. Bonito, ó. Tá vendo? Isso é uma das coisas mais legais que eu acho que a Wizards tem feito nos últimos tempos. Que é o comandante de plástico. Por que que eu digo isso? Se você for manter esse cara como comandante do seu deck... É, você pode usar ele facilmente, é, não precisa nem shieldar, né? Normalmente quando você é, shielda ali o comandante, você tem que botar ele com uma, um shield de outra cor, às vezes um top loader, que é aquele plásticozinho grandão que você bota o comandante dentro, é mas que não cabe na maioria das deck boxes. Então quando você tem um comandante assim, né, de plástico, você consegue usar ele sem precisar se shieldar, sem sem se preocupar com embaralhar ele no deck, e ele ainda vem com esse foil especial, né, que é o foil etched. Então, eu acho muito legal. Fora que, se você também for colecionador, isso aqui é uma coisa bem legal para Eu, particularmente, eu gosto muito de colecionar coisas de Magic. E eu acho esses comandantes de plástico bem legal para se colecionar. É, você pode fazer, sei lá, cara, quadro, coisas por cenário, pro seu quarto, enfim. É, se você for nerdola igual a mim, talvez você goste disso. É, e aqui, uh, uma coisa que, que é o extra, né? É, tem alguns comandantes que às vezes são cartas boas de se colocar no deck. E às vezes você, por exemplo, vai usar ele de commander nesse deck, mas você gostaria de usar ele como criatura em um outro deck que você tem. Então, basicamente, você tem num deck só duas cartas, onde uma você pode deixar como comandante e a outra você deixa aí como uma cartinha mesmo que você pode botar nos seus outros decks, tá? Esse carinha aqui é o seguinte, ó, vamos lá. Ele tem. Ele é um 3 4 custo 4. 3-4 voar. E ele tem o My, My Will Be Done. Toda vez que ele ataca, você tomba, né? Você mila é, três cartas. Você pode colocar uma criatura artefato ou um veículo entre eles na sua mão. Então, o comandante de recursão, né? Esse foil tá bem bonito, hein, guys. Olha isso. Pô. Esse foil aqui tá bem. Olha isso. Esse foil tá bem bonito. Então o comandante de recursão. É, me parece muito que é um comandante que você vai querer atacar o tempo todo com ele. Então seria uma boa, mesmo ele tendo voar, seria uma boa tentar equipar ele com algo que bem bloqueável, né? Coisas que não deixem ele ser alvo de mágicas ou habilidades. Dá umas proteções legais para ele. para você. Ao mesmo tempo que você vai colocando cartas no seu cemitério, você vai devolvendo essas cartas para sua mão. Então, é um comandante que provavelmente deve usar bastante recurso de cemitério. Então você tem que se preocupar bastante com também é, os exílios, né? se preocupar com o com exílio como é um deck é, mono black, monocolor às vezes é, é complicado aí você se você lidar com algumas ameaças o segundo possível comandante é o imotech imotech the storm lord também custa 4 é um 3 3 e ele tem a habilidade que é o seguinte toda vez que um ou mais artefatos deixar no seu seu cemitério você cria dois dois necrons olha esses dois juntos funcionam muito bem, né? Um vai fazer o, o, o artefato voltar para sua mão. E esse aqui vai botar duas criaturas 2/2. Então, já comba legal. E uh, no começo do seu combate, do combate do seu turno, outra, é, outro artef outra criatura artefato alvo ganha mais 2/2. E ameaçar. Olha aí, ó. Cara, esses dois caras aqui, honestamente, acho que. Combam muito bem. Eu acho que habilidade por habilidade, o Imotec tem uma habilidade melhor, tá? Ele é mais completo, tá? Isso é minha opinião. Porém, o Zarek uh, casa muito bem com o Imotec. Então, é, independente de qual dos dois você escolha para ser seu comandante. É, são duas criaturas que trabalham muito bem juntas, então de repente é, você buscar aí para ter os dois em campo seria bem legal Mas eu iria, sem ver o deck como um todo, eu iria mais pro Imotec mesmo Então vamos lá, vamos ver o que, que nós temos aqui das cartinhas, né? Deixa eu separar aqui, ó, vem todas as cartas, que as cartas estão bem bonitas também, né? Cheirinho bom, cheirinho de carta nova é sempre bom, né? Uh, galera viciada aí? Quem tem, tem algum viciado aí? Deixa, deixa aí nos comentários se você é viciado em cheirinho de carta. É, tá. As, as, os terrenos estão misturados, né? Que beleza. Uh, tem os terrenos básicos. Tem muito terreno básico aqui. Muito terreno básico. Vou até dar uma contada depois pra ver quantos terrenos básicos nós temos. Fora isso, nós vamos ter aqui. Uh, um terreno não básico. Será que a gente tem mais ou só esse? Acho que é só esse. Tá, vamos lá. Se encontrar outro aqui, a gente dá uma olhada. Se encontrar outro terreno não básico, beleza? Então vamos lá. Flare de Wando custa 3/4/1. Lifelink. Quando é entra em campo de batalha, você mila três cartas. É mais ou menos para combate com o seu comandante. Mas a uh, única coisa bom dele é que ele é um 4/1. Bate bem. E ele é uma criatura artefato. Ou seja, ele pode voltar para sua mão. Com a habilidade do seu comandante. Mas não acho uma criatura tão forte assim, não. Uh, não pode ser bloqueado, exceto por seis ou mais criaturas. E ele tem um UNF, né que é voltado do cemitério para o campo de batalha. Interessante, mas também power level bem, bem mediano. Uh, voar 3-3 quando entra em campo de batalha, procura no seu por um, um terreno básico, revela e coloca na sua mão. Interessante. Se fosse da mesa seria incrível, né? Rampzinho preto com cara de ramp verde, mas. É, é ok, acho, inclusive acho que é uma carta que de repente daria até pra se pensar em colocar outros, em outros decks, né, Mono Black, pra você ter esse ramp. Custa 2, 1 um barra, voar. Toda vez que ele ou outra, outro artefato que não seja Tolkien é colocado no cemitério do campo de batalha ou no exílio, uh, o oponente alvo perde 1 de vida e você ganha de vida. É o famoso aristocrata, né, só é ruim... Que é o oponente-alvo e não todos os oponentes, né? Normalmente os aristocratas você trabalha com seus oponentes, perdeu de vida e você ganhou de vida. Então, mais uma cartinha que poderia ser um pouquinho mais forte e não não não, não atingiu né, o poder. Custo 3, 2, 2, Flash. É, quando entra em campo de batalha, é, ele entra em campo de batalha com Marcando mais um, mais um. Para cada criatura que morreu esse turno. Interessante para fazer pós uma global, né? É, custo 4, 4, 2, Death Touch. Toda vez que o artefato do campo de batalha sob o seu controle, ele ganha iniciativa até o final do turno. Hum, nada demais também. Uh, custa 2, 2, 1 voar. Quando é entra em campo de batalha de um cemitério, você compra duas cartas e perde duas de vida. Legal porque é, tem essa questão de usar a, a recursão do cemitério, né? E ele tem um Anif, que é justamente a habilidade de voltar do cemitério. Então basicamente você vai pagar 5 para voltar ali do cemitério, sacrificar ali no final do combate, mas comprar duas cartas. É um, é um card de vantage não tão forte, mas... É, é, é o que tem pra hoje É... Construir 3, 3, 1 um Veículo, né? Quando ele entra em campo de batalha Você cria um, um Necron 2, 2 Beleza E cria o 2, então Ele já, já, já entra com o piloto dele, né? Defile custou 1 Criatura ganha mais ou menos abuso pra cada Swamp Pra cada pântano que você controla, né? Uma remoçãozinha honesta Dread Return Devolve a criatura é, do cemitério Para o campo de batalha Interessante Tem Flashback pra sacrificar três criaturas três criaturas Interessante. Uh, cranial Plating. Pera, isso aqui não é aquela carta que, era, que é banida no, no pauper. Ah, a criatura ganha mais uma pra até fato paga dois e, e cara, Isso aqui é muito forte. Isso aqui é muito forte. Nesse deck, isso aqui é muito forte. É, arquivo do Edron, né? Um ramp básico. Muito bom, é, essa ilustração muito forte, muito forte essa ilustração Cara, fantástica, a versão de aqui Foil deve ser linda demais dá um ótimo ramp, custo 4 Toda vez que a é criatura equipada, causa não de de jogador, você pode comprar duas cartas Se fizer é, de cartão, uma é máscara da memória, né? Acho fraco, dá para colocar coisas melhores de, de card de vantage Só o ring, bonito também, legal ah, tem aqui, ó, o um terreno não básico. É o que entra em campo de batalha virado, você pode descartar, né, é, ele pra comprar um card. O, a famosa Mirror de Landscape, né, uma ótimo, um ótimo terreno, esse aqui também pra qualquer é, deck que. Ó, você vê aqui, esse deck é um deck monocolor mesmo, mas assim eles botaram, né. É um ótimo ramp, é um ramp bem budget, bem legal. Torre do Relicário, bacana, bacana, é, não, permite você não ter máximo de mão, né. É. Outro terreno não básico. Darkness, prevente todo o dano de combate que seria causado se tu. Nossa, a fogue Preto. Isso aqui é maldade, hein? Isso aqui é sacanagem, Quando Quando seus oponentes acharem que vão ganhar o jogo, você vem com Darkness e. Xablau! É, go for the Throat, né? Uh, custo 2 de destrói a criatura não artefato-alvo. Remoção básica do preto. Dá para se trocar é, ela por outra. Uh, mas no mono black. Eu, eu honestamente não sei. Isso aqui é, isso aqui é básico, né? Mas é, é, é uma boa carta, mas uma boa carta de Power Level baixo. Sinete Arcano, mais um rampzinho. Eu tô separando os ramps aqui só para ver quantos ramps a gente tem. Até agora tem. Custo 1, um, custo 2 e custo 4. E agora o custo 3 é Esfera do Comandante. Ótimo. Então já temos aqui 4 RAMPs. É, um custo 1, custo 2, um custo 3 e um custo 4. Um Mindstone, muito bom também. Um ramp de custo 2 que você pode sacrificar no. no, é, no... Nossa! Por isso é que eu não esperava, hein? Tot Vessel, custo 2, mais um ramp de custo 2 e também permite que você não tenha máximo de mão. Ótimo, ótimo kit. De... Cara, Tote Vessel com o Torre do Relicário, muito bom. Agora, falta ver aí quais são as cartas que fazem a gente comprar muito. Que até agora eu não vi nada nesse deck que faz a gente comprar muito, né? Vamos lá. É... Unstable Obelisk, custo 3, vira de ser uma mana incolor, paga 7, sacrifica de destrói permanente. Não gosto dessa carta, honestamente. Acho uma carta... Eu vou colocar ela aqui no rampzinho, mas acho que é uma carta que facilmente pode ser substituída. Ah, uh... Wayfarers Bubble, essa, essa mesmo que eu não gosto, você paga um é, para conjurar ela e depois dois para sacrificar ela, buscar um pro terreno e colocar no campo de batalha virado. É um rampzinho né, uh, que eu honestamente também não gosto muito, mas enfim, é, é, é o que tem para hoje. Uh, Deserta da, Glorif da Glorificada, para você descartar e comprar carta. É, de Mire, mais um que você pode descartar e comprar carta, gosto bastante, né, Vault of Whispers, ah, esse é o terreno artefato, boa, joga no Pauper também, né, é, joga nos decks aí de, de, de afinidade, né, o afin, famoso Affinity, né, afinidade por artefatos, preto, Uh, Anna the Traveler, primeira carta rara aqui, custa 544. Toda vez que ele ataca, você pode conjurar um artefato da sua mão ou cemitério pagando o vida, né, igual ao custo de mana, ao invés de pagar o custo de mana. Esse cara é bom. Então, novamente a gente vê que a importância do deck é atacar. Esse deck para fazer seus triggers, para fazer a sua sinergia, ele quer que você ataque. Então, é importante atacar com esse deck. Uh, acho que é uma carta bem boa, bem legal. Então, se você tiver como dar ímpeto para ele, proteger esse carinha, é, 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 é bem, pode ser bem vantajoso pro seu gameplay. Biotransferência, custo 4. É, é encantamento. As criaturas que você controla são artefatos, legal. É, o mesmo é para mágicas de criaturas que você controla e criaturas que você, você possui que não estão no campo de batalha. Então ele transforma tudo em criatura artefato. E toda vez que você conjurar uma mágica de artefato, você perde de vida e cria um Black Necron. É basicamente né, fazer token. Então, qualquer coisa que você fizer, é, já que tudo vai ser é, artefato, você vai criar um, um token. É, Chronomancer custa 2, 1 um um voar. Paga um vira sacrifica outro artefato, você compra uma carta. Um draw advantage interessante. Um Draw Advantage interessante. Cryptech, custo 4, 3, 3, paga 2, fira ele, escolha outra criatura terrafada que você controla. Quando a criatura morre esse turno, ele devolve porque o campo de verdade virada sob seu controle. Bem bacana, bem bacana. Dá pra fazer. É, é, cheira, cheira a combo ou sinergias bem fortes, né? Uh, Illuminor Seras. Custo 333, 3, 3, vira, sacrifica outra criatura, adiciona uma coisa de mana preta, igual o nosso aqui é forte. Isso aqui é interessante. É, sacrifica outra criatura, veja bem, não precisa ser uma criatura artefato. Então, possibilita com que esse carinha jogue em outros decks que não sejam decks voltados para decks de artefato. Boa carta, boa carta isso aqui. Locust, Heavy Destroyer. Isso aqui é um custo 432 voar. Quando ele entra em campo de batalha, cada jogador sacrifica uma criatura. E tem o um Onif 5, 6, 7, 8. É. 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 Lichguard. custa 3, 2, 3. Paga 4, sacrifica ele. Devolve todas as criaturas lendárias do seu cemitério para sua mão. Legal isso aqui, hein? Legal isso aqui, hein? Para de lendário, hein? Olha, de rada! Olha, minha amiga, de rada! Esse cara é um cara interessante pro deck da derada, hein? hein? Necron Deathmark, custa 5,53 é, Flash, né? É, lampejo. Quando entra em campo de batalha, destrói até uma criatura alvo e o jogador alvo mila três cartas. É, ok. Necron Overlord, custa 4,25, paga x e vira. E aí você vira X artefatos desviados que você controla. O oponente alvo perde X de vida. Isso me parece um ótimo. win Condition é, é alternativo, né? Às vezes quando o jogo estiver muito parado, muito né, indeciso ali, com muitas cartas na mesa uh, e você não consegue atacar seu oponente, nem seu oponente consegue te atacar, mas se já estão ali perto dos 20 e pouco de vida, esse cara às vezes com duas ativações pode matar. Uma coisa que é muito legal dessa carta é que ela pode ser feita em qualquer momento. Então, não é só aquele, ah, ative só como um feitiço, que poderia é, estragar bem essa carta. Não, essa carta pode ser feita em qualquer momento. Então, Necro Overlord eu achei uma ótima carta. Out of the Tombs, custa 3 encantamento. No começo da é sua upkeep, você coloca dois marcadores nela e aí mila é, cartas igual o número de marcadores nela. Se você for comprar uma carta enquanto o seu, seu, seu grimório não tiver uma carta, é, ao invés disso, devolve uma criatura do seu cemitério para a de Batalha. Se você não puder, você perde o jogo. Caraca, que doideira! Interessante isso aqui, hein? Interessante. É, é o tipo de carta que, assim, eu eu imagino que pessoas maldosas, né? Pessoas com maldade no coração, consigam pensar é, é, em muitas sacanagens para fazer com ela. Mas como eu não sou uma pessoa maldosa, eu só acho que uh, dá pra fazer alguma coisa, não sei o que. Royal Warden custa 5, 3, 2. Quando ele é de campo de batalha, você cria dois Necron Warriors, né, 2, 2. 2 22 2, 2. E tem um anef 4 né, ou seja, é muita carta com anef né, que é essa habilidade de voltar do cemitério pro campo de batalha. Já que você tem muita sinergia de milar, né, de botar a carta do topo do cemitério no Grimório. Shard of the Nightbringer custa 5, 6, 7, 8, 8, 8, voar. Quando é, ele entra em campo de batalha, se você conjurou uh, o oponente alvo perde metade da vida arredondada para cima e você ganha é, vida igual a vida que foi perdida dessa forma. Muito bom, interessante justamente pelo agora isso aqui não é artefato, né? Aí deu uma, deu uma quebrada na sinergia, não é artefato. Shard of the Void Dragon, eita porra! Mais uma criatura Kitam. Custo 777 7, 7 voar. Quando ele ataca, cada oponente sacrifica uma permanente do seu terreno. Legal, boa. Toda vez que o artefato é colocado no cemitério de cemitério do campo de batalha. Ou no exílio do campo de batalha, você coloca dois marcadores mais um mais um nele. Podia ter um draw a card, né? para dar uma melhorada. Mas é uma carta boa, eu gostei. É. Score, score Pack Lord. Custo 3, 2, 3 ameaçar. Outras criaturas artefatos, você controlar mais um mais zero e ameaçar. Ótimo! Esse é o tipo de carta, né? Que tem muita sinergia com a proposta do baralho. O baralho ele quer atacar, ele quer fazer bastante token, né? Vai fazer bastante token 2-2. Então, é, você dando mais um mais zero e ameaçar pra esses tokens, é, cara, você é, dá bastante vantagem aí nesses combates para suas criaturas. Their name is Death. Custo 6. Destrói todas as não artefatos criaturas. Ótima. Re... Ótima global nosso baralho aqui. É perfeita. É... Tecnomancer. Custo 5, 6, 7, Quando entra campo de batalha, três 3 e Depois devolve qualquer número de artefatos. Com o total de mana 6 ou menos. Seu cemitério para o campo de batalha. Ótimo. Show de bola. Uh, their Numbers Legend. Custa X e mais quatro pretas. Você cria X é, tokens 2. 2. É, e aí ganha vida igual ao número de artefatos que você controla. E aí, exila isso aqui. Você pode conjurar isso aqui do seu cemitério. Legal, legal, muito legal, bacana. Valeu, Moisés. Tamo junto, meu lindo. Brigadão pelo subzada, pelo resub. Seja muito bem-vindo de volta, meu camarada. Tomb Blade custa 6,54 voar. Con é, conforme ele causa no descombate o jogador, aquele jogador perde vida igual ao número de criaturas que ele controla, a menos que ele sacrifique uma criatura. Interessante, mas uh, situacional, né? Nosso, nosso oponente tem que ter bastante criatura para ser muito boa essa carta. Trozin The Infinite. Custo 6,46 6 Death Touch. Enquanto ele estiver no campo de batalha, ele tem todas as habilidades ativadas, todos os artefatos. No seu cemitério. Isso tem o potencial de ser uma carta muito forte. Muito forte. Legal. Gostei. Triarch Stalker. Custo 545. 5. No começo do combate, seu turno escolha o oponente. As criaturas... Uh... trouxe ataque The Last Chosen Player. have As criaturas que atacam o último jogador escolhido tem ameaça forte. Forte porque dá ameaça para todo mundo que atacar o oponente, né? Caraca, a Guerra no Céu. Custo 6. Você compra 3 cartas e perde 3 de vida. Bom. Semila 3 cartas E depois você escolhe até 3 uh, criaturas com total de mana 8 ou menos no seu cemitério. Devolve para o campo de batalha com Necrodermis Counter. E eles são artefatos em adição. Me parece boa essa carta. Gostaria de vê-la jogando. Uh, Canoptex Carab Swarm. Custo 4, 1, 1. Quando entra em campo de batalha, é, exila o cemitério do jogador-alvo. Bom. Para cada artefato ou terreno exilado dessa forma, cria um inseto um barrão, um, artefato com voar. Muito bom. Canote. Canot... Ah, essa porra aí. Custa 5, 4, 4. Toda vez que outra não token, criatura, artefact ou veículo entrar em campo de batalha sob esse controle. Draw card. Bom. É, é a mecânica de, de draw, né? O draw engine é bom. Tomb é... Tombsite, né? Eu custo 4, 4, 3. Vigilância. Uh, quando entra de campo de batalha, de um cemitério, exila até uma Non-land permanente. Ok, só que ele tem que voltar de. pagando 7, né? Bastante coisa. Uh, Convergence of Dominion, custa 3. Enquanto você controlar seu comandante, habilidades ativadas é, de cartas No seu cemitério custa 2 a menos para serem ativadas. Esse efeito não pode reduzir o mana daquela habilidade em menos de 1. Beleza. E ele tem que pagar 3, vira três cartas. Uh, custo 3, 2, 1. Não pode ser bloqueado. E toda vez que ele causa dano de combate ao jogador, você pode pagar 3 e sacrificá-la. Se você fizer, procura no um Grimório por até dois terrenos básicos com o mesmo nome que, uma, que um terreno que você controla. Coloca no campo de batalha virado e aí embaralha. Me parece ser aquele tipo de carta que você quer fazer cedo: bater, sacrificar, jogar pro cemitério, rampar e depois devolver pro campo de batalha. Hum, ok, honesto. Cryptothrall, custa Outra, 433, outras criaturas até vai se controlar. Tem Hexproof, isso é brabo. Isso é brabo. Isso é interessantíssimo. Ghost Ark, custa 433 voar. Quando ele se torna tripulado, cada artefato no seu cemitério ganha o um NIF 3 até o final do turno. Então, você pode devolver os artefatos pro campo de batalha, né? Monolith, custo Monolith, custa 777 voar indestrutível. Toda vez que ele ataca, semila se três cartas. Para cada criatura emilada dessa forma, cria um Necron 2-2. Uh, Orbe da Ressurreição, custo 2. A criatura equipada tem Life Link. Toda vez que a criatura... É, quando a criatura equipada morre, devolva aquela carta para o campo de batalha sobre o controle do seu dono no final da next, do next... So, no final... No começo da próxima End Step. Bom também isso aqui, para quatro, né? septo de Eternal Glory, custo 4, vira adicionar uma mana de qualquer cor. Vira adicionar 3 manas de uma cor. Ativa apenas se você tiver 3 ou mais terrenos com o mesmo nome. Muito bom isso aqui, cara. Ó, rampzinho de custo 4, raro. Maneiríssimo. Beacon of Unrest, custo 5, coloque é, o artefato ou criatura do cemitério no campo de batalha sob seu controle e embaralhe ele no seu grimório. Legal é que é de um cemitério, pode ser sua criatura ou qualquer criatura de algum oponente, né? Living Death, famoso Living Death, né? Cada jogador exila todas as criaturas é, do seu cemitério, e aí sacrifica o re... as criaturas que controla, e aí coloca as criaturas exiladas no campo de batalha. É basicamente você vai trocar as criaturas do cemitério com as criaturas do campo de batalha. As do campo de batalha vão pro cemitério, e as do cemitério voltam pro campo de batalha. Eu gosto muito dessa carta, e parece que nesse deck aqui, que tem uma mecânica de, de milar, de sacrifício, de voltar as coisas do cemitério pro campo de batalha, isso aqui pode ser bem forte pra gente. Mutilate, custo 4, as criaturas ganham menos ou menos 1. Um. É, pra cada pântano que você controla. você pode ser uma global muito boa, né? É... Cage, Edson. É, custo 6. Conforme ele entra que o proprietário escolhe uma cor. Criaturas da cor escolhida, igual mais um, mais um. Toda vez que um terreno, é... Fizer você adicionar uma mais mana da cor escolhida, você adiciona uma mana adicional. Isso aqui é muito bom também nesse deck. Muito bom. Endless Atlas. Custo 2. Pagar 2, vira, compra uma carta. Só ativa se, se você controlar três ou mais terrenos... Com o mesmo nome, você provavelmente vai fazer isso aqui facilmente, né? Guilda de Lotus, custo 5, vira adicionar 3 manas de uma cor só. Não sei o quão forte isso pode ser. É... O que eu posso ver disso aqui sendo bom é estando no cemitério e tendo cartas que. Né... Aquelas cartas que a gente já viu que dão a mesma habilidade. Depende de que tá na mesa ter essa habilidade. Mas assim, enfim, um ramp de custo 5. Seu quão forte isso aqui é no deck. Tipo, com quão interessante no caso, né? Já tem, acho que bastante ramp aqui né, nesse deck. Mystic Forge, custo 4. Você pode ler o Topo Subrimório a qualquer hora. Você pode conjurar é, mágicas sem cor topo do topo sobremório. E você pode pagar 1 um, é, um de vida e, e exilar o Topo Subrimório. Bem bom isso aqui, era é uma cartinha, inclusive, que eu tava pensando em pegar até um tempo atrás para é, um commander que eu tenho. E. Sculpting Steel, né? Aço esculpível, custo 3, você pode fazer com que ele entre campo de batalha com uma cópia de qualquer artefato no campo de batalha. E aí temos aqui mais um terreno que a gente acabou não, não falando, né? Que eu tinha separado: Tomb Fortress, entre campo de batalha virado, você vira de lama preta ou você paga 5, exila ela, emila quatro cartas, depois devolve uma criatura do seu cemitério para campo de batalha. Bom, bom, ati ative só como feitiço, ok, mas é, uma, é um reanimate bem, bem legal para um terreno, né? E aí, de resto, rapaziada? 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. 30 pântanos básicos. Eu acho que dá pra você pelo menos tentar pegar uns 5 uns aí e tentar colocar cartas é, terrenos, né? É, é, que te deem uh, algum tipo de, de vantagem, terrenos utilitários bons. Eu acho que jogar com 25 pântanos seria ótimo, Eu acho que 30 é o um exagero. Além desses 30, a gente vai ter mais 7 terrenos, né? Sendo que um deles é um terreno artefato. Interessante, esse que a gente acabou de ver. É, um, dois, é, três terrenos que a gente pode descartar, né? É, é, ciclar para comprar carta. E o, a, a Torre do Relicário, que você não tem é, o limite de mão, muito bom. E a Miri de Landscape pra gente poder rampar também, muito bom. Uh, o, o detalhe aqui é que a gente não tem a torre de comando, né? A Torre do Comandante, até porque é um deck monocolor, então a Torre do Comandante seria meio que. É, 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 não, não digo inútil, né? Mas meio que sem, sem, muito, sem muita necessidade. E aqui ao todo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ramps, um número muito bom, dos quais eu acho que um, a Guilda de Lotus, Warfare Bubble e o Obelisk são três que eu acho que daria para substituir, tá? Uh, ficar aqui com 7 ramps, é, é, trocando esses três aqui por cartas melhores, uh, sendo elas ramp ou cartas que tiver carda de ventage, né? Uh, cartas. Do tipo, por exemplo, uma Arena Frexiana, né? Cartas que te dêem draw ali. Outra carta que eu acho que cairia bem nesse deck, talvez seria o. O é, Portal lá do Nicobolas, né? Que é um artefato, inclusive. Então, é, eu acho que seriam cartas que cairiam muito bem nesse deck. O deck, ó, ele vem bastante ficha de Necron, né? Já que o objetivo do deck é botar as fichas bastante. Ele tem dois tipos de fichas só: Inseto e os Necrons então acho me parece ser um deck com uma, um objetivo muito claro muito direto e não me parece que seja um deck difícil de jogar. Então, se você está procurando, se você está começando, né, no Magic ou no Commander agora, está em busca de decks bons, mas que não sejam muito complexos, é que sejam fáceis de entender e que você possa é, é, melhorar ele aos poucos. Esse cara aqui me parece ser um deck muito bacana para isso. Parabéns pelo trabalho primordial e conteúdos do seu canal, Thiago. Tamo, tamo junto. junto! Sucesso. Tamo junto, Brunão! E é com esse subzado aí que a gente vai encerrando esse vídeo. Espero que vocês tenham curtido esse unboxing com análise do deck do Necron. Deixa aí nos comentários se vocês curtiram esse deck, se você já jogou com esse deck, se você gostou, se não gostou, se tem alguma carta que você acha que cairia muito bem, né? Pra gente ajudar também no próximo vídeo. Se você tiver interesse no vídeo de upgrades desse deck, deixa nos comentários. Eu. Só vou fazer um vídeo de upgrade desse deck se tiver bastante comentário. Então, se você quer ver um vídeo de upgrade legal desse deck, deixa nos comentários e em breve a gente vai ter aí, com certeza, gameplay não só. Com esse deck dos Necrons, mas com os outros decks de Warhammer também. Então, lembrando sempre, se você chegou até aqui, deixa aquele likezão, se inscreve no canal se não é inscrito, é, comentários são sempre bem-vindos, críticas, sugestões, é, entre outros, e compartilha com os amigos e amigas pra gente tentar bater aí a próxima meta do canal, que são os 16 mil inscritos, beleza? Ó, beijo no coração de todos vocês, vou ficando por aqui, e até a próxima, falou, valeu!